A gente começa falando de um café da manhã que aconteceu na manhã de hoje na residência oficial da Câmara, entre vários parlamentares, o presidente da Câmara, deputado Rodrigo Maia. Eles receberam o ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, que veio mais uma vez reafirmar a importância da aprovação pela Câmara dos Deputados da chamada PEC do Teto de Gastos, essa emenda à Constituição que congela os gastos públicos federais, estaduais e municipais pelos próximos 20 anos, permitindo que o orçamento do ano seguinte seja baseado apenas ao que foi gasto no ano anterior, corrigido apenas pela inflação. O presidente da Câmara, deputado Rodrigo Maia, comemorou os trabalhos da comissão especial que analisa essa PEC até agora, disse que a comissão está cumprindo todos os seus prazos estabelecidos, e ele falou um pouco, deu o tom do que foi discutido na reunião, um diagnóstico bem pessimista da economia brasileira, que segundo o presidente Rodrigo Maia e todos os participantes que saíram desse café da manhã, é uma herança do governo anterior. 14 estados pensam em decretar calamidade financeira. Então isso mostra a urgência da aprovação da PEC do teto de gastos. Mostra a situação que os entes da federação, municípios, estados e a própria União, a situação que cada um ficou, né, depois do governo que se encerrou, o governo da ex-presidente Dilma. O ministro da Fazenda, na saída desse café da manhã, voltou a negar que possam ser feitas mudanças no texto para ressalvar gastos com saúde e educação, como defendem alguns deputados. Ele disse ainda que é importante que essa medida tenha mesmo o prazo de validade de 20 anos, como consta no texto original. Isto é como um tratamento de saúde, uma infecção, e alguém está tomando um antibiótico. O antibiótico é importante que não seja excessivo, mas também é importante que seja na dosagem adequada, porque se ele for abaixo da dosagem adequada, ele não cura e vai acabar criando resistência no organismo. Então é importante que o prazo seja suficientemente longo para que todos possam fazer as suas projeções e concluir que a trajetória da dívida é de aumento, estabilização e queda. Nós não podemos fixar um prazo que não garanta que a dívida pública não só vai parar de subir, mas vai cair com percentagem do produto. O ministro defendeu também a aprovação de uma reforma da Previdência, que ainda não foi enviada para o Congresso Nacional, mas ele diz que antes é preciso focar mesmo, colocar todos os esforços do Congresso em função da aprovação dessa PEC do teto de gastos. Tudo isso que foi discutido no café da manhã repercutiu aqui na Câmara dos Deputados na manhã de hoje. Vamos dar uma olhadinha no que disse o deputado Paulo Pimenta. Não existe nenhuma hipótese, nós consideramos essa PEC a expressão mais nítida dos interesses do golpe, dos objetivos do golpe, que é o desmonte do Estado brasileiro, que é a inviabilização da política da saúde pública, da educação pública, mas também esse aspecto novo que nós estamos trazendo, que é a quebra do pacto federativo. À medida que os estados e municípios contam com uma receita, e você, para os próximos 20 anos, estabelece uma limitação do orçamento da União, evidentemente que isso traz um prejuízo objetivo a entes da federação que não estão presentes nessa decisão e que serão altamente prejudicados. E nós vamos questionar e pedir a nulidade e vamos fazer uma oposição absoluta a cada questão relativa a essa PEC, porque do nosso ponto de vista ela representa a expressão mais cruel de tudo aquilo que nós queremos impedir que possa ser aprovado. Amanhã também foi marcada pela comissão geral que aconteceu até agora há pouco no plenário Ulisses Guimarães, uma comissão geral que reuniu deputados, especialistas para discutir o combate à violência contra mulheres e meninas no Brasil e também o combate à chamada cultura do estupro. A deputada Maria do Rosário, do PT do Rio Grande do Sul, que foi uma das pessoas que pediu, uma das deputadas que pediu a realização dessa comissão geral, falou, fez um retrospecto dos avanços na legislação nesse sentido no Brasil e falou um pouco sobre o assunto na abertura da comissão geral. Vamos conferir o que ela disse. Todas as vezes que os senhores e senhoras escutam no noticiário da televisão ou leem nos jornais a expressão estupro de vulnerável, todas as vezes que esta expressão é lida, saibam que ela é fruto do trabalho das mulheres e dos homens deste parlamento, que através de uma comissão parlamentar mista de inquérito, fizeram a proposta de 5 projetos de lei e conquistamos aprovar 5 projetos de lei, entre eles a reforma do título 6º do Código Penal, que definiu penas mais fortes, definitivas,
contra os crimes sexuais e que garantiu a proteção integral das vítimas, estabelecendo não mais a possibilidade de, no sistema de justiça, porque isso não é mais possível pela lei, uma criança ou uma mulher ser julgada pela roupa que usa, ser analisada pela festa a qual compareceu, ser julgada, ela vítima, pela vulnerabilidade, inclusive, que ela não escolheu ter. A comissão geral também foi marcada por bastante tumulto que aconteceu depois que uma das participantes do encontro, que falou no encontro, a vice-presidente do OAB aqui do Distrito Federal, Daniela Teixeira, defendeu a condenação de parlamentares que fazem apologia ao estupro, citando o deputado Jair Bolsonaro, do PSC do Rio de Janeiro. O parlamentar pediu a fala nesse momento, que não foi concedida pela presidente da comissão geral, a deputada Maria do Rosário. Segundo ela, os deputados inscritos teriam o momento de fala quando acabasse, então, o momento de fala de todos os participantes da comissão geral. Ela pediu, inclusive, também respeito a uma mulher que preside a mesa e diz que não se intimidaria pela fala do deputado Jair Bolsonaro. Iniciou-se um grande tumulto, que foi seguido, então, do momento em que a deputada Maria do Rosário efetivamente deu a palavra ao deputado Jair Bolsonaro. A gente vai conferir um trecho do que ele disse nesse momento. Essa sessão está sendo um desserviço à mulher vítima de violência. Começa aqui com o representante do Ministério Público aqui, do DF, onde ele diz que não se garante direitos humanos violando direitos humanos. Ou seja, ele é contra, como falou aqui, a castração química para defender os direitos humanos do estuprador. Agora, estuprada, que se exploda! Mais avante aqui, a senhora Débora Duprá. Ela agora, em nota técnica para a Câmara, se posicionou contra a escola sem partido e diz lá no seu arrazoado que ela defende que se opine em sala de aula nas questões de ideologia de gênero. Ou seja, criancinhas de 6 anos de idade passam agora a ser massificados de acordo com a vontade dela, de que o menino não nasceu menino e a menina não nasceu menina. E ao estimular o sexo homo-hétero precocemente, a senhora Duprá está escancarando as portas para a pedofilia. Na sequência dessa fala do deputado Jair Bolsonaro, vários parlamentares se posicionaram em repúdio à fala dele. Houve muitos destaques também lá no corredor das comissões na manhã dessa quarta-feira. A gente começa falando por lá da comissão especial que analisa as 10 medidas contra a corrupção e que hoje discutiu uma das propostas entre as 10 medidas que tem levantado bastante críticas, que é a proposta de validar provas ilícitas que seriam consideradas como se colhidas de boa fé. Quem critica essa proposta diz que, por exemplo, ela poderia servir para validar confissões obtidas por meio de tortura. Mas na reunião de hoje, o subprocurador-geral da República, Marcelo Muscogliatti, deu um outro exemplo para exemplificar, para dizer como que essa medida pode ser positiva. Sujeito, um bandido, furta um computador. Ele furta o computador. Ele quer ganhar dinheiro, ele quer revender o computador. Quando ele vai limpar o computador, ele abre e enxerga na tela imagens de pedofilia, filmes de abuso contra criança. Ele encontra, esse é caso concreto, tá? Ele encontra atrocidades dentro daquele computador. E ele tem um dilema. E, em razão desse dilema, ele vai para a polícia, chega para o delegado, entrega o computador e fala: doutor, eu furtei esse computador. Eu vim aqui confessar o crime de furto. Eu furtei. Eu estou trazendo o computador para o senhor, porque eu furtei lá naquela casa, naquele endereço. Acho que o dono é o fulano, não tenho certeza, porque a hora que eu entrei, eu só preocupei em pegar o computador e não em fazer nada. Mas olha, eu sou ladrão, eu não sou pedófilo. Então, eu trouxe o computador para o senhor, para o senhor ver o que está aqui dentro, que é muito grave. Essa prova é ilícita?
Teve reunião também da CPI, da Comissão Parlamentar de Inquérito, que vai investigar irregularidades no uso da Lei Rouanet. Essa comissão foi instalada ontem. Hoje teve a eleição do seu presidente, que é o deputado Alberto Fraga. Já ficou decidido, conversado, a indicação do relator da comissão, que será o deputado Domingos Sávio, mas isso só deve ser efetivado mesmo na próxima reunião da CPI. O deputado Domingos Sávio, no entanto, já adiantou os principais desafios que essa comissão deve enfrentar. A gente vê com preocupação o fato de alguns que são considerados aqueles artistas já muito famosos ou as figuras também do setor artístico de produção que são detentores já de um reconhecimento notório, o que é louvável, o que deve ser sempre respeitado por nós, porque não se consegue este reconhecimento sem trabalho e sem talento. Então é preciso respeitá-los. Mas não é razoável que alguém que já tenha, né, não só o reconhecimento, mas que possuam, inclusive, certa fortuna, alguns que já, né, rodam o país em jato particular, seja um beneficiário de grandes somas de recurso público e, pior, usando essas grandes somas de recursos públicos em projetos que o povo ainda tem que pagar para assistir. Esses foram, então, os principais destaques da manhã dessa quarta-feira aqui na Câmara. Para você, uma boa tarde.